Há muito tempo, a comunidade do Grande ABC lutava pela criação de uma universidade pública na região, que hoje abrange uma população de 2 milhões e meio de pessoas. Esse sonho se tornou realidade em 2005, quando nasceu a Universidade Federal do ABC. Essa universidade, ela foi criada não para andar na esteira do conhecimento, mas para romper barreiras. É uma universidade singular no Brasil e o seu futuro vai mostrar que teremos, talvez, quem sabe, um prêmio Nobel saindo daqui. Após concluídos os edifícios complementares, o campus de Santo André contará com mais de 96 mil metros quadrados de área construída e capacidade para receber 7.500 alunos. O campus de São Bernardo do Campo, aprovado em 2009, contará com mais de 26 mil metros de área construída, com possibilidade de expansão para até 120 mil metros quadrados e capacidade para receber 2.400 alunos. O primeiro vice-reitor eleito, reconheço o empenho de cada servidor TA, docente e aluno, para que o UFABC se tornasse o que é hoje, uma referência nacional. A partir do século XX, o homem percebeu que adquirir conhecimento isolado em uma determinada especialidade, como elétrica, mecânica, química, já não era mais suficiente para enfrentar novos e complexos desafios do mundo moderno. Surgiu então uma nova abordagem, que consiste em articular várias disciplinas para resolver determinado problema ou problemática, a chamada interdisciplinaridade. E a UFABC, uma universidade do século XXI, apresenta um projeto pedagógico inovador, norteado pela interdisciplinaridade, que permitirá ao aluno não só adquirir conhecimentos em conceitos básicos, mas também desenvolver uma postura científica, e que permitirá a constante renovação de seus conhecimentos ao longo de sua carreira e a solução de problemáticas novas, exigências primordiais no mercado de trabalho, devido às constantes mudanças na área tecnológica atualmente. A Universidade Federal do ABC é pioneira nesse sistema de ensino no Brasil e sua organização acadêmico-administrativa não segue o modelo de divisão departamental. Um avanço que permite a interlocução permanente entre professores e alunos de todas as áreas. Para isso, a UFABC se organizou em três grandes centros. O Centro de Ciências Naturais e Humanas abrange as ciências físicas, químicas e biológicas, bem como a área de Humanidades, que envolve o pensamento filosófico e a história da ciência. O Centro de Matemática, Computação e Cognição contempla as áreas de Matemática Pura, Matemática Aplicada, Computação, Cognição, Sistemas Complexos e Modelagem. O Centro de Engenharia, Modelagem e Ciências Sociais Aplicadas compreende as áreas de Engenharia oferecidas pela UFABC, além das áreas de Políticas Públicas e Ciências Econômicas. O grande desafio da UFABC não é apenas formar cientistas e profissionais altamente qualificados, mas cidadãos críticos e conscientes das suas responsabilidades sociais. Nós, técnicos administrativos da UFABC, que trabalhamos para o suporte administrativo da universidade, vestimos a camisa com orgulho, pois a UFABC representa a inovação, uma região importante para o desenvolvimento do nosso país. Outra característica marcante e inovadora da UFABC está no oferecimento dos cursos de graduação. Aqui, o aluno ingressa primeiramente em um bacharelado interdisciplinar, que pode ser o bacharelado em Ciência e Tecnologia ou o bacharelado em Ciências e Humanidades. Durante esses bacharelados, o aluno tem a opção de cursar, além das disciplinas obrigatórias, disciplinas livres e de opção limitada, relacionadas à área que possui mais afinidade, direcionando sua formação a um dos cursos de formação específica. Dessa forma, o aluno que não tem certeza da profissão que deseja exercer tem a oportunidade de experimentar disciplinas relacionadas a diversas áreas para fazer a sua escolha de forma consciente. Vale lembrar que durante os bacharelados interdisciplinares, os alunos têm disciplinas próprias dos cursos de formação específica,
Portanto, o tempo total estimado para a formação da UFABC é de 4 anos para as licenciaturas e bacharelados e 5 anos para as engenharias. O grande forte da universidade é seu tripé, com ensino, pesquisa e extensão. E é por tudo isso que nós acreditamos que a UFABC é a universidade do século XXI. A Pró-Reitoria de Graduação coordena a gestão das disciplinas e cursos, estabelecendo e implantando políticas acadêmicas e educacionais para garantir a qualidade do ensino de graduação da universidade. A pós-graduação estrito senso da UFABC visa a formação de pesquisadores com amplo domínio dos campos do saber e profissionais altamente qualificados para atender às demandas do ensino superior e o desenvolvimento tecnológico regional e nacional. Os cursos oferecidos pela UFABC foram aprovados pela CAPES com ótimos conceitos, o que reflete os altos padrões de infraestrutura e excelência do corpo docente. Como a UFABC contrata apenas professores doutores, isso a torna um terreno fértil para o desenvolvimento de cursos de pós-graduação de alto nível. Com um quadro de docentes formado unicamente por doutores, a pesquisa científica e tecnológica encontra-se no cerne da UFABC. A UFABC acredita que o aluno deva buscar o conhecimento além da sala de aula. Por isso oferece programas de incentivo à pesquisa na graduação. Inova, ao incentivar o aluno a começar a pesquisar desde seu ingresso na universidade, através do programa Pesquisando Desde o Primeiro Dia. Para atender às necessidades didáticas dos acadêmicos, a UFABC oferece ainda duas bibliotecas, uma em Santo André e outra em São Bernardo do Campo. Além disso, criou um convênio com outras bibliotecas da região e também de São Paulo, capital, ampliando ainda mais as obras disponíveis para os alunos. Além de oferecer um ensino de qualidade, a UFABC também se preocupa com a interação de seus alunos com a comunidade, por meio de diversos projetos de extensão. São palestras, cursos e eventos realizados em parcerias com empresas, prefeituras, ONGs, escolas de ensino básico, dentre outras instituições públicas e privadas. Nós pretendemos que haja uma via de duas mãos entre os saberes constituídos fora da universidade e dentro da universidade. A UFABC possui uma forte política de assistência estudantil, que contribui desde a diminuição das desigualdades sociais e regionais, como para a permanência do aluno na universidade. Por isso foi criada a Pró-Reitoria de Assuntos Comunitários e Políticas Afirmativas, que tem como objetivo principal promover a inclusão social e a diversidade étnica e cultural na comunidade universitária, desenvolvendo programas socioeducacionais e participando ativamente dos projetos e programas do governo de apoio a alunos carentes. Eu aqui gostaria de deixar o meu profundo agradecimento a todos os professores, a todos os servidores que colaboraram com essa tarefa e que vêm colaborando, e aos alunos que se juntaram a nós ao longo desses anos nessa grande aventura de construir uma universidade federal, gratuita, de qualidade nesta região do ABC. Muito obrigado. Uma universidade do século XXI. Essa é a UFABC, uma universidade inovadora, com uma estrutura que promove o diálogo de todas as áreas, em prol da interdisciplinaridade do ensino, pesquisa e extensão, para formar cidadãos capazes de transformar nosso estado, nosso país, nosso mundo.